Beleza, gente. Ou não. Ai, que acertar. Olha só isso aqui. Olha só isso aqui. 8 partidas restantes. Eu saí. Eu tô com um sério problema aqui. Vocês viram nos outros vídeos que o meu FPS estava caindo, certo? Vocês viram nos outros vídeos que eu também saí das partidas porque eu não conseguia jogar e eu falei no meio das partidas que eu não estava conseguindo jogar. Eu falei pra minha equipe que não tinha condições e é por isso que eu tinha saído de várias partidas, correto? Tá em vídeo isso. Mas, infelizmente, o bot aqui, a inteligência artificial aqui do jogo, disse: ah, não estamos nem aí para as razões. A gente só quer te deixar com menos ESP. Por quê? Porque tu saiu da partida. A gente tá registrado aqui que tu saiu da partida, então vamos fazer a punição aqui, correto? É o que o bot me imagina. Só que eu tenho uma razão para eu sair. Eu não conseguia jogar. Eu mostrei isso para vocês. So, Blizzard, you see my other videos here? No? I have a request to you. This punishment is not correct. Your punishment, even worse, you don't punish me. The artificial intelligence in the game punish me. This system is very, very, very wrong. You can't do this. I have many reasons to go out the match. Okay? Many reasons. I show the reasons in the videos. Even after that, I have this punishment. Meio. Vale a pena lutar pelo nosso mundo. Ok, deixa eu ver aqui como é que tá o FPS. De volta ao lar. É, eu vou ter que gravar assim mesmo. Olha só como é que tá. Finalizador em posição. Acha que consegue me acompanhar? Parece que tá rodando. Me sinto O ótimo. ataque começa em 30 segundos. Ah, parou, ó. Tá vendo? Tá lenta. Tá lenta. Você deveria olhar em outro lugar. Como é que sobe lá em cima, gente? E os valentões como Ah, é por aqui. Tem uma ida ali em cima já. 3, 2, 1. Começando o ataque. Caraca, moleque. A carga. Franco-atirador! Não dá moleza, gente! Eu não consegui atirar antes dela por causa do lag, velho. Olha isso. Tá de sacanagem, velho. Olha isso aqui. Olha essa queda de FPS, velho. É que já alcançamos o ponto, moleque. Franco-atirador! Tá doido. Égua, eu não consegui usar. Tá vendo por que eu saio? Olha Os isso. resultados poderiam ter sido melhores. Aí você sai da partida agora, mais 3 partidas. Que eu não vou poder usar o negócio. A carga está se movendo. Alguém tem que ficar com ela. A carga chegou ao ponto de controle. Nunca morrem.
Eu, hein? Olha isso. Eu devia ter matado já, né? A carga parou. Todos botem a mão na massa. Heróis nunca morrem. Tancar um pouquinho de dano aqui, não quer demais, não é mesmo? Tem uma Widow lá em cima. Cacetada. Eu tenho que voltar à luta. Opa, diretor! Cabeça abaixada! Estou transportando. A carga chegou ao ponto de controle. Mesmo colega ainda jogo muito, moleque, cê é louco. Pô! Mas eu morri 3 vezes. Ai, caramba, eu vou morrer. Valeu. Cara, eu tô andando 10 FPS, mesmo assim ainda tô jogando. Em condições normais. Heróis nunca morrem. A carga está se aproximando do destino. GG. Vitória. Nem foi tão difícil. Jogada da partida. Foi essa agora do final. Heróis nunca morrem. Abate. Quadro. Não, a Messi foi boa pra caramba. Épico. Olha só quanto eu recebo, bicho, por uma partida limpa. Esse sistema tá muito errado. Esse sistema tá muito errado. Viajando para Dourado. Tá. Pera aí só um momento, gente. Beleza, voltei. Aí a queda de FPS de novo. Lutar pelo nosso mundo. Ai, pô, tava rodando bonito, maravilhoso, não tinha travado nada. Tava com som, inclusive. Inclusive, o jogo ficou sem som, mas eu acho que foi problema do meu computador porque ele não tá rodando o jogo. Aí depois eu dei um tempo, o computador voltou ao normal. Aí rodou o som.
Caraca, moleque, não dá, não tem condições de jogar assim. Meu Deus. Hanamura. Viajando para Hanamura, prepare-se para se defender. Falando nisso, por que eles traduziram o jogo para português e não tem nenhum administrador que fale português lá na Blizzard? Não faz o menor sentido, gente. Deve ter. Tem que ter alguém, pelo amor de Deus. Não, pior que eu acho que não tem, porque o jogo é em inglês. O pessoal de lá fala inglês. E pagou alguém para traduzir o jogo. Simplesmente isso. Algum tradutor de inglês e português e aí simplesmente traduzir o jogo, eles não têm nenhum contato com a língua portuguesa. Pode ser isso. Viajando para a Torre Lijiang. Vale a pena lutar pelo nosso mundo. Gente, alguém sabe como faz cesta aqui? Deixa eu ver se eu consigo fazer uma cesta com isso. Vai. Quero ver você atravessar isso aqui. Eu vou fazer essa cesta. Isso vai impedi-los. Olha isso! Viaja. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Vale a pena lutar pelo nosso mundo. A morte observa o campo de batalha e eu estou pronto. Doutora Ziegler, eu não acho que você envelheceu um só dia desde a última vez que te vi. E nem você, May. Saudações. Saudações. 5, 4, 3, 2, Vamos ver se eu consigo jogar agora. rodada 1. Capture o objetivo. Tem FPS. Translocando. You can see. Potencial ofensivo aumentado. Oh. Oh, now appears. Okay. You can see now. What? Huh? You can see now why I get out the matches. I can't play because this FPS. Estou ainda mais forte. FPS. In a normal situation, wow, Nunca sido melhores. this artificial intelligence you in this game.
see what's happening here? I can't play properly. That's the only way I can go out the match or what? And when a friend invite me. When a friend send a message and invite me. And more. I always notice my team. I will go out. I don't go out because I'm trolling. I never do this. Aqui. Ok. Mais ou menos. Ai, almost. Headshot. 3 FPS. Normally. GG. GG. Eu jogando partidas limpas aqui e vocês dando essa punição pra mim. I am here. Make these clear matches. And you punish me. Because I notice my team, I go out. Because I can't play because the FPS. The system. Oh, nice. Nice artificial intelligence you have. 3, 2, 1. Rodada 2. Captura o objetivo. Beleza, pessoal, parando de reclamar um pouco aqui com a Blizzard. Vamos jogar, né? Vamos fazer um vídeo divertido pra esse vídeo ser postado. Mesmo com esse FPS desgranhento. Não, vou ter que postar esse vídeo, não adianta. Eu sei que ninguém vai assistir, mas... beleza, né? As coisas estão ficando complicadas aqui, né, gente? Eu só espero que meu áudio não esteja bugando, só isso. O FPS tá bugando, mas pouco importa. Tem que mostrar isso pra Blizzard também. Ai. Opa, estamos contestando aqui o ponto. Vou chegar aqui no meio, dar uma tancadinha aqui, jogar isso aqui pra cá. Opa, 4. Ó, consegui, valeu. Ah, não deu. Eu tava sem o 4. Eu pensei que eu já tinha carregado o 4, moleque. Essa luta ainda não acabou. Pelo menos eu tanquei tanto dano que eu fui parar por 81% na ult, beleza. Fujizal.
Ah, mas... mais ou menos. Mesmo com lag ainda sou amei, filhão. Me sinto ótima. Não é um lagzinho que vai me atrapalhar dessa vez não, moleque. Bora lá. Lagzinho nada, 10 FPS é foda. Fica aí. Pede pra nerfar esse meu gelo aqui na tua cara. Ai, não consigo tirar. Aí, garoto, matei mais um. Ah, não vai entrar não. Opa, não. Eu não morro. Eu tô aqui, eu tô aqui, eu tô aqui. Ai, droga, eu não consegui usar a habilidade. Pô, vacilei, eu vacilei, eu vacilei. Eu ia jogar a ult ali. Opa, beleza. Valeu, Mercy. Opa, não, eu não vou morrer não. Vamos gelar aqui todo mundo. Vocês entenderam. Morri, mas a gente ganha. Morri, mas a gente ganha. Ganhamos, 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 ganhamos. GG, GG, GG. GG, GG, GG. Anuncio GG. Oh, ho, ho! GG, moleque. Cê é louco, eu jogo demais. 2 jogadas da partida na mesma partida. Vamos lá. É meio. Ah, velho, sacanagem. Ah, vamos ver. Foi no meu gelo, não foi? Foi no meu gelo. Tinha que ser no meu gelo. É porque eu gelei e fiquei atirando lá pra frente. Ó, que é isso, moleque? Olha isso. Mandei muito. Ai, ai, mas deixa pra lá. Ai, deixa pra lá. O objetivo do vídeo já foi alcançado, né? Eu acho que já, hein? Eu acho que se pá, o objetivo do vídeo já foi alcançado. Bem-vindos a Hollywood. Tá, vamos pra Hollywood rapidinho. Aí, eu já posso sair. Valeu. Lutar pelo nosso mundo. Tá, eu vou sair aqui porque, né? O objetivo do vídeo. Prepare-se para se defender. Ah, não, velho. Se eu sair agora... Seu herói. Ó, quer ver? Tava em 7 partidas. Se liga, eu vou sair agora. Aí, ó. Ó, beleza. Beleza, não conta. Ufa, graças a Deus. Caraca. Não, eu juro. Eu já tava achando que a contagem ia pra 10 nesse negócio, velho. Ó, 13 caixas, 13 caixas. Eu vou juntar mais. Eu vou juntar bastante aí. Aí quando tiver um número que eu queira abrir, eu abro. 13 tá muito pouco ainda. Tá, né? O objetivo do vídeo já foi alcançado. Eu vou encerrando o vídeo por aqui, gente. Valeu. Blizzard, please. Remove this system, okay? This system of punishment is wrong. Now I can go. Bye, everyone.